Teísta, beleza? Seja muito bem-vindo a essa aula. E como sendo a primeira aula que estou lançando, eu gostaria de abordar uma técnica que eu gosto muito, que é palhetada híbrida. Então, nessa aula a gente vai ver o fundamento da técnica. Dentro do exercício que eu proponho, nós vamos trabalhar com a escala pentatônica, com a abertura da mão esquerda, com a palhetada híbrida, com os ligados, com o salto de cordas. E também, lembrando que a minha guitarra ela está afinada um tom abaixo da afinação standard. Então, o que é Mi menor para mim vai soar para vocês como Ré menor. E esse exercício, além de ser um exercício, você pode utilizá-lo como um lick dentro do improviso, na hora de você criar um solo. Então, ele é bem versátil, tem toda essa parte didática na construção do exercício, mas você também consegue aplicar ele em outro contexto. Então, bora para aula! Bom, vamos para o fundamento da técnica de palhetada híbrida. Qual que é, no que ela consiste? Em alterar entre palheta e os dedos. Nós vamos utilizar o dedo indicador para utilizar a técnica de palhetada híbrida. Aqui ela está aplicada no contexto da escala pentatônica menor, só que ao invés de a gente utilizar duas notas por corda, nós utilizaremos três notas por corda, né? Transitando pelos shapes da escala pentatônica menor. Então como é que vai ficar? Você vai palhetar a primeira nota aqui e vai ligar as outras duas notas de cima. E embaixo você vai utilizar o dedo indicador para tocar a primeira nota e ligar as outras. Então só nesse trecho aqui do exercício a gente vai trabalhar palhetada híbrida, abertura da mão, escala pentatônica e os ligados. Por isso que é importante aqui para você adquirir precisão e velocidade no exercício, que os seus dedos eles levantem o mínimo possível da corda, eles façam o mínimo de esforço possível, economizem o máximo de movimento para você conseguir ter um melhor resultado no desenvolvimento do exercício. Então vamos lá. Palheta a primeira nota, ligo as outras. Embaixo com o dedo indicador, toco a primeira nota e ligo as outras. Isso vai funcionar pro resto do exercício. Como é que você vai estudar esse exercício? Você vai fragmentá-lo. Então a gente vai dividir ele por fragmentos, para você treinar fragmento por fragmento até você conseguir executá-lo completamente. Então você vai dividir aqui o primeiro fragmento, né? Então, esse aqui seria o primeiro fragmento. Então você fica treinando aqui até você conseguir pegar bem esse princípio da técnica de palhetada alternada. Começa bem devagar, não se preocupa com a velocidade, se preocupa em acertar o exercício, em trabalhar a precisão e soar todas as notas. Estude com o som limpo, sem distorção, sem nada. Depois que você já estiver executando bem o exercício, procure aumentar a velocidade. Então, segundo fragmento. Fique atento a essa abertura aqui, porque aqui nós utilizaremos a Blue Note, que seria a quarta aumentada. O exercício está na escala de Mi menor, então a quarta aumentada seria aqui o Lá sustenido.
próximo fragmento. Aí agora tem um salto de corda da quarta corda para a primeira. Que é bem difícil. Então treine bem lentamente e aos poucos vá aumentando a velocidade. Próximo fragmento. Que é com tapping. Depois, a parte final, eu coloco duas notas dentro da pentatônica ainda, na segunda corda, e três notas na primeira corda. Só que aqui eu toco e volto essas três notas. Eu vou e volto. Próximo fragmento. Aqui novamente, utilizando a Blue Note nesse último fragmento. E assim nós finalizamos o exercício. Então, estude com calma, procure, fique atento na digitação, na parte daqui do movimento da sua mão direita para executar a palitada híbrida. Estude todos os fragmentos, depois junte todos eles para executar o exercício completo. Então, espero que eu tenha te ajudado com esse exercício. Grande abraço e até a próxima aula. Valeu!